Dominar 400 está aqui, viajando pelo Brasil, 10 mil quilômetros, é o desafio. Estamos em Aracaju, Sergipe, são 8 horas da manhã, passamos ali por dentro de Aracaju, fomos lá em Aracaju, ali dentro da cidade, lá na praia de Atalaia, e na hora que a gente estava retornando, a gente teve uma pequena ocorrência aqui, que eu vou comentar com vocês. A gente estava trafegando ali pelos corredores das avenidas ali de Aracaju. Para quem conhece ali sabe que o trânsito ali é intenso, os corredores são bem estreitos e nós levamos aqui um esbarrão, ó, exatamente aqui. Eu estava no corredor preservando a faixa do lado esquerdo e veio um carro aqui nessa direção e nos empurrou aqui, ó, fazendo com que a gente quase caísse com a moto. A lateral do carro chegou a bater aqui, ó. Aqui, ó. Essa direção aqui. Quase que jogou a gente pro chão. E aí nós paramos. Ficamos numa distância como daqui na caminhonete, mais ou menos assim, ó. Aí a madame desceu da direção. Eu fiquei aqui acalmando minha esposa. E a madame ficou lá alisando o carro dela. Aí eu esperei um pouco aqui. Pedi pra minha esposa. Eu desembarquei primeiro, né? Consegui desembarcar primeiro. A moto não caiu. Pedi pra minha esposa desembarcar. Ela desembarcou. E aí eu aguardei mais um pouco aqui. A madame ainda continuou alisando o carro dela lá, como se fosse ali a caminhonete, ó. Aí pegou aqui, ó. Nessa lateral aqui, assim, mais ou menos. Eu vi a lateral do carro aqui, ó. No meu joelho. Aqui. Mais ou menos aqui. E a moto já tendendo aí pra cima do capô do carro. Tamanho foi o empurrão que nós levamos. E aí eu fui lá, me aproximei da madame lá, dei bom dia pra ela e perguntei se ela tinha machucado e falei pra ela que da nossa parte aqui ninguém machucou. E ela ficou falando lá que eu bati nela. Enfim, isso aí é discussão de trânsito, né? Enfim, mas graças a Deus tá tudo certo. Só foi um esbarrão aqui, ó. Ela veio, esbarrou aqui, empurrou a moto. E a lateral estava, a lateral da faixa dela estava preservada. E aí tá tudo certo, a gente vai seguir viagem aqui. Eu ia perguntar pra ela se ela queria que chamasse a polícia, porque aí dava pra ver como é que tá a documentação do carro dela, habilitação, se ela estava dirigindo o celular, enfim. Mas tá tudo certo. Valeu, vamos seguindo aqui. A gente vai então, estamos aqui em Sergipe, né? Oi? Destino São Miguel dos Milagres. É, vamos para São Miguel dos Milagres. Daqui lá dá algumas horas ainda, talvez umas 5 horas. A gente vai seguindo aqui. Valeu, o resto tá tudo tranquilo. Acabei de verificar aqui o nível de óleo, ela tá inclinada para lá, mas eu fotografei, coloquei na posição, fotografei o nível de óleo. Fotografei aqui também o nível do líquido de arrefecimento. Aqui, fluido de freio. O freio tá funcionando bem. O resto tá tranquilo. Pedi a vocês aí pra avaliar sempre o nosso trabalho. O Roseilto Franca tá dando bom dia aí. Ah, obrigado aí pela presença. Isso aí acontece mesmo. A gente vai devagarzinho aí. Infelizmente a gente convive com esse. Tem que conviver com esse problema aí no trânsito. E agora ficou pior porque as pessoas ficam dirigindo celular. Fica ao volante do carro dirigindo celular e fica muito pior ainda. E nesses últimos dois dias aí, a gente percebeu uma certa incidência, principalmente de veículos maiores, vindo pela contramão e não sai não. Tive que jogar umas três vezes para o acostamento, porque eles vêm, vêm que vêm e não tá nem aí. E isso aconteceu quatro vezes aí. Então, serve de alerta aí para nós, motociclistas, porque algumas pessoas aí não respeitam a gente não, principalmente esses veículos maiores. Não é um comentário generalizado, mas eles usam de covardia. Tipo assim, eles vêm e não querem nem saber e você que se vira. E aí se você não sair, é a tua vida. Infelizmente o trânsito tá desse jeito aí.
Valeu, rapaz. Da parte daqui tá tudo ok, tá tudo certo. A gente vai seguir atualizando vocês aí. Valeu? Não esqueça de avaliar o nosso trabalho aí através do like. Tá tudo certo por aqui. Minha esposa tá ali. A gente vai seguindo. Valeu? Tô ficando então por aqui. Um forte abraço. Até a próxima. Valeu.